Você já pensou em discutir ciência numa mesa de bar? Inspirado no Pint of Science, a UFSM criou o Dose de Ciência, Saberes na Mesa de Bar. Toda última quinta-feira do mês, a comunidade acadêmica de Santa Maria se reúne para discutir diversos assuntos de forma descontraída. A ideia surgiu do fato de termos na universidade pessoas com conhecimento nas mais diversas áreas e trazer esse conhecimento para o público, no ambiente informal, no ambiente onde as pessoas possam escutar e participar fora daquela formalidade acadêmica. A troca de ideias sobre assuntos acadêmicos busca integrar a universidade com a comunidade. É uma coisa muito importante, principalmente pelo ponto de vista de desmistificar o pesquisador, de fazer com que ele seja visto como uma pessoa comum no meio acadêmico para a sociedade e uma prestação de contas, porque uma vez que a gente trabalha para o povo, na Universidade Federal, é muito importante também mostrar o que é feito para o pessoal também divulgar esse conhecimento para a população. A proposta é abordar temas que vão da neurociência à filosofia. Mostrando que a ciência ela tem vários ramos e vários braços que, num aspecto mais amplo, não estão num pedestal, mas podem estar ser acessadas pela sociedade através de experts que são os professores na universidade. A primeira edição abordou o tema astrofísica, de planetas a buracos negros. A preparação, consequentemente, também foi diferente de preparar um outro seminário de ensino ou um seminário de um congresso científico. Desde procurar figuras que representem a ciência corretamente, mas que também, ao mesmo tempo, sejam figuras que tenham um design gráfico interessante para manter a atenção do público, procurar memes, que também é algo interessante para manter a atenção do público, e tentar fazer essa interação com a plateia, que é... Geralmente, essa interação não existe num congresso científico somente após a apresentação. A casa cheia deixou a expectativa de novos encontros regados à cerveja e muito conhecimento.